É você mesma, mãe. Eu tinha que te ver, filha. Eu tava com tanta saudade. Você tá aí há muito tempo? Eu tava vendo você e o meu netinho dormirem. Ora, ora, ora. Velho Antunes, que coincidência. Será que viemos visitar a mesma pessoa? Não se atreva a chegar perto da Cissa. A mesma lenga-lenga de sempre, hein? Eu sou capaz de te matar, Victor. Nossa, você tirou as palavras da minha boca. Aliás, há muito tempo que eu espero por isso. Esse tempo todo. A consulta foi há horas atrás. Andei por aí. Sei lá por onde andei. Não pensei que você estava tão interessada nisso. Ah, não pensou? Escuta, foi você quem veio me procurar perguntando quais as minhas condições pra gente ficar junto. E você disse que faria qualquer coisa, esqueceu? Eu disse isso porque achei que você queria ficar comigo. E quero. Mas você me prometeu que faria o que eu pedisse. No entanto, tá aí agora cheio de evasivas, tentando me enrolar. Por exemplo, como foi a sua consulta lá no psiquiatra? Tô curiosa, você ainda não me disse nada. Você quer mesmo saber, Lívia? Acho que não. Eu acho que você tá pouco se lixando. Pra você, tanto faz se eu fui ao psiquiatra ou se eu gastei o tempo da consulta pra ficar uma hora batendo perna lá pro Santo Antônio. Eu não tô te entendendo. Eu fui tão clara, Rodrigo. Eu disse que a gente só ficava junto se você começasse a se tratar de uma vez por todas. Mas você não quer que eu fique com você. Não é? Por que você não assume isso de uma vez? A grande mentira tá aí. Todas essas exigências que você fez era pra se fazer de durona. Pra me castigar. Mas você não tá nem aí pra mim. Você agora tá mais interessado no seu romancezinho com Augusto. O quê? É, não tira onda pra cima de mim, não. Eu já vi vocês dois aí pelos cantos, esfregando na cara de quem quisesse ver, não é? Mas você tá louco, isso sim. Você bem queria que eu tivesse, mas eu não tô. Imagina só. A campeã da moral e dos bons costumes. A mulher que faz o marido se afastar da cidade pra se encontrar com o namorado. Me diz uma coisa, quando a Matilde tava aqui, já tava rolando esse romance? Ou você esperou ela ir embora pra ir correndo lá se oferecer?